Boa noite, meus amigos e amigas. Desculpa um pouquinho aqui o atraso, estava iniciando aqui o nossas plataformas, né, para nossa live. Hoje, dia 19 de agosto, por volta de exatas 21 horas aqui em Manaus. 9 horas da noite, 19 de agosto, uma quarta-feira. Estão falando aqui pelo Instagram, pela nossa fanpage no Facebook, cerca de 20 mil seguidores. No Instagram nós temos aproximadamente 9 mil. E em dois perfis de Facebook, o Fábio Ruiz 1 e o Fábio Ruiz 3, cada um com 5 mil amigos inscritos. Então, aproximadamente quase 40 mil pessoas em condições de assistir a gente. Então, começando mais uma das nossas lives. Por favor, compartilhem, curtam, comentem, deixem seus comentários. Vou procurar ler todos, acompanhar o máximo possível e a gente poder debater aqui, né, conversar alguma coisa. Como eu já falei na minha última live, eu me encontro licenciado, né, do Exército para fins de pré-campanha, né, um período que se chama de desincompatibilização. A lei determina que o servidor público ele tem que se afastar do trabalho, né, dependendo dos tipos de trabalho, para poder se desincompatibilizar da sua atividade. Então, com isso eu tenho um pouquinho mais de tempo para falar com vocês, para poder trabalhar na pré-campanha e poder cada vez mais trazer assuntos, participar de eventos, de reuniões, de conversas. Já fui no partido essa semana, fui ontem lá, conversei alguma coisa com a direção do partido em relação a alguns rumos que o partido vai tomar em breve, porque a partir de 30 de agosto agora começam as convenções, né? Foi até um título a chamada aqui da nossa live que eu coloquei. Começam as convenções partidárias, que é o período, a quinzena, né? São cerca de 15 dias aproximadamente, que os partidos têm para fechar os seus blocos de candidatos, seja para majoritário, prefeito, vice-prefeito, e para vereadores, a sua nominata de vereadores. Aqui em Manaus nós temos 41 vereadores. Com isso, cada partido pode lançar até 62 candidatos, sendo que no mínimo 30% desses candidatos tem que ser do sexo feminino, né? E os partidos agora não podem mais coligar. O máximo que eles podem é fazer aliança, coligação para prefeito e vice-prefeito, formar blocos de candidaturas do majoritário para prefeito e vice-prefeito. Então a gente vê algumas movimentações, muita fake news, muita notícia falsa, notícia tendenciosa nas redes sociais, principalmente o que eu vejo ultimamente aí envolvendo o Amazonino Mendes, o ex-governador, ex-prefeito. Estão falando aí que ele está doente, que ele está hospitalizado, que ele brigou. Eu não sou do partido do Amazonino, mas eu conheço algumas pessoas lá de dentro. A gente vê depois que a notícia foi desmentida, até publicaram, o próprio Amazonino publicou no Facebook, no Instagram dele, ele lá numa padaria lá em São Paulo tomando café. Então a gente vê que tem muita notícia falsa. Uma dica que eu dou para vocês, meus amigos e amigas, apoiadores, seguidores, pessoas de bem, as pessoas que me acompanham, eu sei que são pessoas que são muito ligadas ao bolsonarismo, né? Ao nosso presidente Bolsonaro. Graças a Deus. É esse tipo de eleitor e seguidor que eu quero. Eu não quero aqui eleitor comunista, bandido, esquerdista. Esse tipo de gente eu dispenso. Eu quero trabalhar para e com pessoas de bem. E aonde eu quero chegar com isso? Que eu sei que muitos de vocês acompanham notícias nas redes sociais. Até porque a nossa mídia tradicional, né, a imprensa tradicional, televisão, rádio, ela está totalmente desacreditada. Porque a gente sabe que o Bolsonaro fechou a torneirinha lá do recurso público e eles estão batendo no Bolsonaro de tudo que é jeito. Eles são tendenciosos. Então a gente vê vários canais, vários mecanismos de mídia, né, de imprensa alternativa nas redes sociais, através de canais no YouTube, através de portais de comunicação. E é aí que eu quero chegar.
Esses portais, muitos deles, eles têm interesses por trás deles, patrocínio, recurso, matéria paga, todo mundo sabe disso. Então, não se levem, não se deixem levar por qualquer notícia que vocês veem em portal, seja para o bem ou seja para o mal, seja para levantar um candidato ou seja para querer abaixar, prejudicar, denegrir a imagem de outro. Então a gente vê muita notícia tendenciosa. Isso não estou falando só daqui de Manaus, do Amazonas, não. Isso aí é um fenômeno do Brasil inteiro, quiçá do mundo, que a gente vê também interesses de agências de notícias internacionais também se envolvendo na política do nosso país, na política contra o Bolsonaro. É só a gente ver aí as notícias. O general Mourão hoje mesmo, né, rebateu o ator Leonardo DiCaprio em relação à Amazônia, que os caras ficam inventando abobrinha aí que a Amazônia está pegando fogo. O general Mourão, como bom militar, bom combatente, ex-comandante da Brigada de São Gabriel da Cachoeira, convidou o ator, né, Leonardo DiCaprio, para uma caminhada, uma marcha de 8 horas lá na selva, lá em São Gabriel da Cachoeira, para ele ver aonde é que estão as queimadas que ele fala, para ele ver que a Amazônia não é uma planície, não é uma fogueira a céu aberto. E ver, né, para realmente ver em loco, porque a maioria das pessoas que falam muito, principalmente no nível internacional ou no eixo Rio-São Paulo, né, dos principais meios de comunicação, não conhece a Amazônia, não conhece realmente o que que é a nossa fronteira, o que que é nossos municípios, a nossa dificuldade de logística, de transporte, a imensidão da floresta amazônica. Eu já viajei horrores, dezenas de vezes aqui pela fronteira, São Gabriel da Cachoeira, Tabatinga, Mauá, Tefé, Barcelos. Já viajei até aí, nas minhas redes sociais tem várias publicações, desde criança. Meu pai trabalhou vários anos também na fronteira, implantando as guarnições militares, os pelotões especiais de fronteira, principalmente em Tabatinga e São Gabriel da Cachoeira. Então a gente conhece um pouquinho. E eu sei que a maioria dos eleitores, né, dos seguidores daqui de Manaus, daqui do estado do Amazonas, também conhecem. Só que o pessoal lá de baixo, Rio, São Paulo, e no internacional, no estrangeiro, não conhece. E eles ficam falando besteira, atrás de besteira, querendo somente prejudicar a imagem do governo brasileiro, do Bolsonaro, do general Mourão, no cenário internacional. Então, puxando, né, esse assunto e voltando para a nossa realidade aqui, não se deixem levar, não acreditem, não se envolvam, de compartilhar, discutir, brigar. E ah, mas aquele candidato está falando que ele vai desistir da eleição. O portal falou que o candidato tal está apoiando o candidato tal. O portal falou que o deputado tal vai ser vice do candidato. Gente, não acreditem em quase nada disso. A partir do momento que existir um meio de comunicação oficial, o deputado, o partido emitir uma nota, confirmar a ata, fechar sua convenção, fechar suas alianças partidárias de chapa, de etc., aí sim a gente pode trabalhar com essa informação, com esse fato, não só com a informação fato. Grande parte dessas notícias são sensacionalismo. É aquela coisa, a mídia ela precisa criar assunto, criar conteúdo, criar, nem que seja para levantar uma dúvida ou criar como é que se diz assim, um factoide para poder explorar aquilo e dar notícia, dar conteúdo. É acesso que se recebe, é seguidor que se cria, é assunto que é discutido, é compartilhamento daquele portal, daquela notícia. Então é isso, essa é a mensagem que eu queria passar para vocês. Bom, vou ler um pouco aqui os nossos comentários. Desculpem, meus amigos e amigas, se eu estou aqui falando muito agora. Vocês sabem que eu gosto de ouvir vocês, que eu vejo como mais importante do que eu falar. Lúcio Oliveira está mandando uma boa noite aqui para a gente. Lene Salles também, boa noite. Aqui pelo Instagram. Eu estou tentando. Irã Júnior. Tríplice fraternal. Abraço para o meu irmão Irã Júnior aqui.
pela página. Cadê os comentários? Tô conseguindo botar os comentários aqui. Poxa vida. Tentando ver os comentários aqui. Bom, vamos prosseguindo aqui. O Irã, né? Novamente, mandando um abraço. Hoje eu estive na grande loja, né? Na nossa Gloman, em reunião com o nosso grão-mestre, Marcelo Peixoto, para tratar sobre a candidatura do nosso irmão Machadão, presidente ao CREA. Então, um abraço ao irmão também aí. Cabo Cristo também. Nosso irmão também está online com a gente. Tá sumido, meu amigo Cabo Cristo, por onde você anda? Nós estamos com o nosso comitê provisório junto ao comitê do Machadão do CREA a partir dessa semana. Então você está convidado a passar lá, bater um papo com a gente quando você tiver um tempinho. Vamos retomar os nossos trabalhos agora com força total nesses últimos menos de 3 meses que faltam para as eleições. O pessoal pergunta sobre a minha campanha, né? Meus seguidores, eleitores. O que eu posso adiantar para vocês, com a convenção chegando, é que eu fui candidato em 2018 pelo PSL, né? Todo mundo sabe. A deputado estadual, tive 16.180 votos. Novamente agradeço todo mundo que está me acompanhando, que também votou em mim. Todo dia eu recebo uma mensagem de alguém falando que votou em mim em 2018 e vai votar novamente, que confia na continuidade do trabalho. Pelo PSL, né, em apoio ao nosso presidente Bolsonaro, que a gente ajudou a eleger, ajudamos a eleger também o deputado federal Pablo. Eu como militar da ativa, eu não posso ser filiado a partido político. Mesmo agora estando licenciado, como eu estou agora, eu continuo sendo militar da ativa. Eu continuo não podendo me filiar ao partido político. Eu tenho uma suplência, né? Eu sou o primeiro suplente, deputado estadual pelo PSL, resultado ainda de 2018. E a minha pré-campanha de vereador, que eu venho trabalhando nesse momento, é com o PSL. Eu pretendo manter o máximo possível da minha linha de trabalho, das minhas plataformas eleitorais, da minha base de eleitores, 100% alinhado com o presidente Bolsonaro, 100% alinhado com a direita no Amazonas, com os princípios conservadores, com patriotismo, com nacionalismo, com valorização do mérito, defesa desarmamentista, ou melhor, contra o desarmamento, né, que eu sou contra, 100% alinhado com o Bolsonaro. Então, todo o trabalho que eu fiz em 2018, ele vem se prosseguindo, né, eu ia falar prolongando, não, na verdade, vem prosseguindo agora em 2020. Então, a mensagem que eu passo para vocês é o seguinte: quem confiou no nosso trabalho em 2018, quem confiou na minha candidatura, pode perfeitamente confiar, continuar confiando agora em 2020, porque a pauta não mudou, certo? A gente continua bolsonarista, 100% bolsonarista, em apoio ao nosso presidente, só que agora no âmbito da nossa Câmara Municipal de Manaus, no âmbito de vereador, né? No âmbito de poder ajudar a nossa cidade. Eu tenho certeza que eu tenho condições, muitas ideias, muitos projetos, muita capacidade na área da engenharia, na área da formação militar, de poder ajudar a implantar boas políticas, boas ideias, bons projetos para a nossa cidade. Não é uma candidatura de prefeito, não posso ser leviano e enganar vocês, mentir para vocês que falar que eu vou resolver, eu vou executar, ou eu vou criar novas políticas de governo. Não é assim que funciona. Não se iludam, não se enganem. Vereador não executa, ele não administra, ele não é um gestor de nada. Ele é um fiscal do prefeito, ele é um legislador municipal. Ele aprova o orçamento da nossa prefeitura, ele fiscaliza as políticas públicas e os gastos da prefeitura. Então, quando vocês veem vereador aí fazendo campanha, dizendo que está asfaltando a rua, que está criando praça, que está iluminando a rua, ele está mentindo para você. Ele está nada mais do que usando alguma influência que ele tem na prefeitura,
sabe-se lá como ele conseguiu isso, para que aquele serviço seja feito dentro de uma prioridade ou de um interesse dele, e ele utilize aquele serviço que nada mais é do que obrigação da prefeitura, do prefeito que vocês elegeram, para o bem-estar, pelo crescimento, pelo desenvolvimento, pela conservação da nossa cidade. Nada mais é do que isso. Então, quando a gente vê um vereador de mandato, ou até mesmo um pré-candidato que não tenha mandato, dizendo que conseguiu, que faz e acontece, ele está mentindo para você, eleitor. Que você vai votar nele achando que ele está resolvendo o problema. Mas não é essa a missão dele. A missão dele é legislar, fiscalizar. Se ele consegue isso com a prefeitura, então provavelmente alguma coisa tem aí. Bom, vamos lá, vamos prosseguir aqui. Ler os comentários. O Cabo Cristo continua aqui, né? Falou que tá de férias. Tranquilo. Quando tiver de volta em Manaus aí, avisa. A gente bater um papo lá no nosso comitê, o nosso novo comitê. Então, ainda nesse assunto de eleição, né, o André Manso aqui também está mandando uma mensagem para a gente. Bora, meu pré-candidato a vereador Fábio Ruz. Muito obrigado, meu amigo. Sei que eu posso contar, sei que eu posso confiar em você. Ainda na nossa questão de pré-candidatura, essa aqui é a realidade, né? A gente vem trabalhando com o PSL, partido que está muito bem estruturado, muito bem conduzido aqui no Amazonas. Nossa sede fica ali no Parque das Laranjeiras, entre Parque 10 e Parque das Laranjeiras ali, né, próximo do Veneza ali, e muito bem estruturado, né, muito bem conduzido aqui pelo nosso deputado federal, o delegado Pablo. Temos uma boa chapa de candidatos a vereador, né, nomes muito bons, nomes de direita, nomes com trabalhos comunitários, trabalhos na área de lutas, trabalho nas áreas sociais, candidatos militares, candidatos ligados a movimentos, né? Candidatos ligados a questões sociais. Temos também dois vereadores com mandato no nosso partido, né? Atualmente. Temos ex-vereador, ex-deputado também no nosso partido. Nomes ligados ao jornalismo. Eu poderia citar nominalmente todos eles aqui, mas para não me, como é que se diz, não ser injusto de falar uns e esquecer outros, eu estou falando de maneira geral, né? Mas são 61, né? 61 mais 1, 62, contando comigo. Seremos 62 nomes que com certeza teremos como representar diversos anseios, diversas classes, diversos segmentos da sociedade manauara, bairros, grupos, profissões. E que de modo que a gente englobe o máximo possível do voto da direita, do voto bolsonarista, do voto conservador. Eu já falei no início dessa live, vou falar novamente. Não quero, não faço questão de trabalhar com pessoas, com voto ou com gente que não esteja alinhado com o nosso pensamento. Sei que tem outros candidatos que podem receber essas pessoas de braços abertos. Eu não estou aqui para convencer alguém a virar direitista, virar bolsonarista, virar conservador. Não, eu não quero convencer essa pessoa. Não quero gastar essa energia. Hoje em dia temos rede social, temos informação, temos jornal, temos centenas de meios de uma pessoa se informar, aprender, se instruir, conhecer, entender um pouquinho de política. Se aquela pessoa ela continua acreditando no Lula livre, no Dilma, no sei lá, nesses papos aí de desmiolado, de mortadela, não vai ser eu que vou gastar minha energia para tentar converter, explicar para esse povo aí que tem miolo mole. Não, eu quero trabalhar com vocês, com você que tenha consciência política, que tenha educação, que tenha uma formação, que trabalha, paga seus impostos, que quer ver renovação na política, quer eleger gente séria, gente honesta, que confia, que acredita no trabalho do nosso presidente Bolsonaro. É esse tipo de eleitor que eu quero trabalhar. É esse tipo de pessoa que eu quero
aqui, né, fazer nosso bate-papo. Se eu recebo uma mensagem aqui de um Zé Ruela desse de esquerda e miolo mole, eu às vezes eu nem leio. Se eu vejo aqui que tem gente querendo sabotar, prejudicar, sei lá, o que o povo tem na cabeça. Mas vocês não. Vocês eu confio nesse, né, na capacidade de discernimento. Eu recebo muitas mensagens todo dia, várias mensagens muito bem esclarecidas. Você vê que aquela pessoa, ela tá ligada no que está acontecendo. Ela não vai ser enganada nessas eleições. Ela não vai desperdiçar o voto dela. Que ela não vai, eu não vou nem falar em vender voto, que é outro tipo de eleitor também que eu não faço a mínima questão. Hoje eu publiquei na minha rede social aí uma mensagenzinha, não venda seu voto, Manaus, sei lá o quê. Mas isso aí eu já venho falando desde 2018. Aquele tipo de eleitor que só quer saber de se dar bem, querer uma benesse, uma vantagem, uma gratificação. Ai, me ajuda nisso que eu voto em você, me paga isso. Nem peça, nem venha falar comigo no WhatsApp, porque ele vai receber Se manca, negão. Vai catar coquinho. Eu já recebi vários desse tipo de mensagem e é sempre a resposta é sempre a mesma. Não tem nada disso não. Eu sou apoiador do presidente Bolsonaro. Eu sou idealista, eu acredito numa nova forma de fazer política. Eu acredito que a gente vai conseguir limpar a política do nosso país. Pode demorar, né, de 2018, eu vou chamar ali o Marco Zero, eu vou chamar 2018. Começou em 2018, nós temos em 2020, 2 anos. Pode demorar mais 10, mais 20 anos, vai demorar? Vai. Não vai ser do dia para noite. Bolsonaro vai se reeleger, depois vai eleger algum outro candidato de direita, bolsonarista, para presidente. Nós vamos fazer mais deputado federal, mais senador, mais governadores e também mais vereadores. Isso é um processo, ele vai ganhando vulto, cada vez mais a sociedade, cada vez mais vocês, eleitores, pessoas, vão aprendendo, vão se conscientizando, vão entendendo a mensagem, vão vendo que vender o voto, eleger bandido, eleger vagabundo, eleger gente que compra voto, não vai ajudar vocês a curto, médio e longo prazo. Ou melhor, ajuda a curto prazo, né? Na hora ali a pessoa consegue uma benesse, a curto prazo ela foi ajudada, de maneira desonesta, mas a médio e longo prazo, a sociedade, a cidade, a população, o estado e o país só tem a perder com esse tipo de candidato, com esse tipo de gente que acaba entrando. Então, a dica que eu dou, a mensagem que eu quero passar para vocês hoje é essa: não desperdicem o voto de vocês. Estudem cada candidato, conheçam a vida dele, peguem o CPF, a ficha. O nome, joga no Google, é tão fácil hoje em dia. Descobrir o CPF de alguém é muito fácil. Se alguém chegar no Google e colocar Fábio Russo, meu nome, meu sobrenome, e colocar a palavra do lado, CPF, e colocar a palavra do lado, Exército, só essas três, quatro palavras, já vai aparecer meu CPF lá. E se alguém quiser, eu dou também aqui, não tem problema. Eu não respondo processo nenhum. Nunca fui processado, sou ficha limpa. Já administrei muito dinheiro público, obra de engenharia. Estou no exército desde 1997. Sou militar de carreira e meu CPF é limpo, sou ficha limpa, tanto na minha vida civil, e criminal, no meio civil, quanto no meio militar, na justiça militar. Tenho todas as minhas certidões disponíveis aqui, todas, nada consta, nenhum processo, nada. Veja se o candidato de vocês tem isso, a pessoa que está vindo pedir voto de vocês para prefeito, para vereador. Observe, é muito fácil hoje em dia, gente. A internet, a ferramenta de comunicação, ela é muito, muito disponível. Pega o CPF do cidadão e joga lá. Aquele Juiz Brasil, né? Não sei o quê, vai começar a aparecer. Processo, processo, processo. Que é o que a gente mais vê, que é o que mais tem por aí. Então, nós temos capacidade de eleger gente séria, honesta, competente, patriota, independente da profissão. Militar, civil, médico, advogado, contador, o que for. Gente séria, honesta, competente, patriota. Então, o eleitor tem hoje ferramentas de decisão, de escolha, de poder pesquisar. Coisa que alguns anos não tinha, realmente. Pô, eu voto desde 98, primeira vez que eu votei.
Imagina, 98 mal tinha internet no Brasil. Eu lembro que a gente conseguia acessar a internet naquela época. Tinha aqui o modem, né? Aquela. Pô, eu tava na academia militar nessa época, era um parto para conseguir acessar uma internetzinha para ler um e-mail. Celular nem pensar. Celular foi a partir de 99, 2000. E internet no celular muito menos, que a gente sabe que é mais recente. Então, realmente, naquela época, a notícia só vinha pela televisão, pela propaganda eleitoral, pelo rádio, pelo jornal, pela revista. E a pessoa era obrigada a engolir aquele candidato, aquela informação, aquela pessoa. Hoje não, meu amigo, hoje não. Hoje são novos tempos. Hoje todo mundo tem condição de pesquisar de tudo um pouco. Então, essa é a mensagem que eu queria passar para vocês nessa live de hoje. Nós estamos aqui atingindo nossos 25 para 26 minutos. Vou fazer aqui a leitura dos últimos comentários e fazer os encerramentos e agradecer novamente a participação de todos. Compartilhem, curtem, comentem e a gente vai todo dia procurando abrir uma livezinha dessa aqui. Então, eu estou vendo aqui o José Alves mandou uma boa noite para a gente também. Boa noite. Freitas, Klinger Pereira, boa noite. Vitalina Azevedo, boa noite também. Cleomar. Meu amigo aqui de turma, aqui, o Major Sakamoto, está online com a gente aqui. Um abraço, Sakamoto, japonês. Sakamoto fazer uma referência aqui, um dos colegas aqui mais inteligentes que eu já conheci, colega que fez a AMAN com a gente, certo, japonês? Não, só dormia, não estudava e só tirava notão, né? Nada mudou, né? Um grande abraço para você aí. Ele está dando uma dica aqui, mestre, agita com o pessoal para criarem um aplicativo com todos os candidatos. Ficha ali. Isso já existe, saca? Já existe um aplicativo desse. Esqueci o nome agora, mas é um aplicativo que tu bota lá, aparece a ficha do caba todinho. Escreve no Google aí, agora de cabeça não lembro não, mas já existe isso aí. Desde 2018 já existe esse aplicativo. Mas não se usou tanto, né? Aquela coisa, não pegou muito, mas era muito bom esse aplicativo. E outra coisa, tu não precisava nem colocar o nome do cara. Só de aparecer a imagem do cara na televisão, uma foto, tu já pegava ali, ele capturava a foto, ele mesmo já pesquisava e já dava a ficha do cidadão. Mas eu acho que normalmente esse aplicativo funcionava para quem já tinha mandato, né? Para quem já estava vindo para reeleição, se não me falha a memória. Mas eu vou depois lembrar aí. Já existe esse aplicativo já. Lógico, sempre dá para melhorar, né? Se tiver que se realmente esse aplicativo só valia para quem já tinha mandato, sempre dá para melhorar. Então vamos fazendo aqui então os encerramentos aí. Seja bem-vindo aí, o japonês, apareça sempre aí, né? Tá em Brasília atualmente, né? Atualmente não, né? Já faz bastante tempo que tá por lá, né? Por aí, né? Quando eu for em Brasília aí, vou te procurar aí. Talvez eu vá agora em Brasília em setembro lá, fazer uns trabalhos de campanha lá no Congresso, falar com os deputados, tudo. Tentar falar com 01, 02, né? Vou tentar. Aí eu te aviso. Sempre quando eu ia em Brasília aí, eu acionava o de Barros, o de Binha lá, já fiquei na casa dele, me emprestava o carro, tudo. Principalmente 2018 para 2019. Waltenberg tá online com a gente aqui, a Lúcia Oliveira, já falei. Bom, então pessoal, vocês sabem que eu não gosto de passar dos 30 minutos da live, né? Para não ficar muito enfadonha. Acho que a mensagem que eu tinha para passar hoje já foi bem explorada. E vão ter outras oportunidades aí. Fiquem tranquilos que até o dia 15 de dezembro, desculpa, 15 de novembro, né? O dia das eleições, iremos ainda conversar muito aqui em diversas oportunidades aqui nas nossas lives. O material vai ser publicado. Por favor, compartilhem, curtem, comentem, divulguem o nosso trabalho. Pode parecer que não, uma live dessa que ela pode não estar sendo vista por tanta gente agora online, porque realmente é difícil, né? O horário, tudo. Mas quando a live ela é publicada, muita gente vê depois. Eu mesmo já vi muita live de colegas, de candidatos, depois que ela já passou, depois com calma ali, tudo sem pressa. Beleza? Tá bom, Sakamoto. Quando eu for, eu entro em contato contigo aí. Vou ver se eu dou uma passada também no MD lá. Tem uns amigos lá também lá, o Osmarildo, tem um pessoal também lá. A gente vai se falando aí. Uma boa noite a todos, um abraço, fiquem com Deus e até a próxima.